um monte de balas, não peguei a arma. Solar, pessoal, agora é aguentar, agora é aguentar, e quando for a ARC fazemos o super no boss. Não deem muito dano ao boss, que é para ele não fugir. Eu não tenho... Tenho ainda, mas vou tentar matar menos. Não deem muito dano ao boss, que é, esperemos que mude... Não podemos dar abaixo da linha, na primeira base. Não, que ele foge mais cedo que isso, Zé. Foge. Sim. Ele foi mais cedo que isso, e há uma mecânica da orbe outra vez. Arco, bora. Lindo, caralho. Great work, fire team. Okay, y'all are getting way too formal. Where's the energy? Let's hear some chatter out there, huh? The job's done, Cade. You can handle the chatter for a while. Don't mind if I do.